do nosso estado. Nesse dia 6 de dezembro se comemora o Dia Nacional do Extensionista. Como muitos de vocês, eu comecei nessa profissão aos 23 anos de idade. Como poucos, eu já tenho 42 anos de extensão rural e me sinto totalmente realizado. A extensão, ela é uma profissão de fé, ela é acreditar no amanhã, ela é fazer um esforço enorme para reduzir desigualdades, sejam elas sociais, econômicas, enfim, a extensão rural, ela tem um caráter de essencialidade. O Paraná, ele é um estado considerado dos mais modernos do país em termos de agricultura. Aqui se pratica talvez a melhor agricultura do Brasil. Aqui se tem as maiores cooperativas da América Latina. Essas cooperativas têm quadro técnico estruturados que dão assistência técnica, mas que dão assistência técnica principalmente para quem dá retorno econômico. Nem todos os agricultores ainda dão retorno econômico. E nessas comunidades mais distantes, de pequenos agricultores desassistidos, de muitas famílias pobres, o ponto de apoio é a extensão rural. Extensão rural é o braço do governo no campo. É a estrutura que leva políticas públicas para reduzir desigualdades. Nós estamos vivendo agora um momento de pandemia, mas nós vamos ter o pós-pandemia. Esse momento de dificuldade, de isolamento social, tem mostrado para nós que se a presença do extensionista é importante junto à família rural, junto aos produtores, também é importante que a gente traga outras ferramentas que permita aumentar a abrangência do serviço, que permita a gente assistir mais agricultores que ainda hoje estão desassistidos. Calcula-se mais de 100 mil agricultores no estado do Paraná que têm dificuldade de acesso a qualquer tipo de apoio em termos de assistência àquilo que ele faz no campo, na agricultura, no meio rural. Os processos educativos são ferramentas da extensão rural para reduzir as desigualdades, para promover a inclusão social, econômica, para reduzir o tal do distanciamento tecnológico. A gente precisa agregar outras ferramentas para tornar esse serviço ainda mais eficaz. Mas eu não poderia deixar de agradecer a cada um de vocês que tem ajudado a fazer da extensão rural do Paraná uma atividade essencial, uma atividade importantíssima e reconhecida pela sociedade, pelo governo. Minhas saudações, parabéns e muito obrigado a todos os extensionistas do estado do Paraná. Um grande abraço.